todos muito bem-vindos ao canal Kalil Negócios Imobiliários. Eu sou o Luiz Fernando Kalil e hoje vou apresentar para vocês uma casa rústica em condomínio fechado. A casa é linda, muito tijolo, muita madeira, um jardim lindo que essa casa tem. Olha a garagem, bem espaçosa. Dá uma olhada nos detalhes. Paisagismo lindo, um acesso direto para o lazer por aqui. Aqui são os quartos da casa. Dá uma olhada, vou mostrar uma outra vista aqui da fachada. Que charme essa casa. Uma 3 suítes. Dá uma olhada nessa árvore, fica cheia de abelhinha aqui de manhã e no entardecer também. Olha lá, traz muita abelhinha essa flor. Aqui nós temos uma outra entrada de serviço da casa. E aqui, olha o detalhe do piso, sua porta social de entrada. E agora se preparem para essa sala linda, maravilhosa. Olha o pé direito, trabalho em madeira, detalhe da escada. Ali vai para a parte íntima. Essa casa tem janelões e portas enormes. Dá uma olhada lá na piscina, é um charme. Eu vou mostrar a parte íntima, já vem aqui para a parte social, que é simplesmente linda, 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 linda. Ali a cozinha, aqui nós temos um lavabo. Olha aí, cheio de charme, detalhe no piso, bem charmoso. Janelas aqui para cruzar a ventilação, janelas enormes, escada, esse guarda-corpo todo em serralheria artesanal, pranchas de madeira de 8, 10 centímetros de espessura, linda, linda. Aqui a gente tem uma porta de correr que isola a parte íntima do social. E olha que porta linda, charmosa. Ela é praticamente uma casa terra, ela tem 4 degraus aqui para a parte íntima. Aqui nós temos, pode ser uma sala íntima da família, pode ser um ambiente para home office, você pode montar mais estrutura de bancada, ar-condicionado Daikin, quem conhece sabe, uma marca top de ar-condicionado. Olha aí, detalhe da porta, janelão. Aqui é condomínio fechado, muita segurança, condomínio, uma estrutura completa de lazer, com lago para pescaria, quadra de tênis, quadra de beach, primeira suíte. Olha aqui, casa tem aquecimento solar, muito armário. Olha aí, estrutura do ar, piso aqui da parte íntima, carpete de madeira, segunda suíte. Olha aí, todas as suítes bem espaçosas, gostosas, também ar-condicionado novíssimo aqui, todos eles têm essa janelinha charmosa, quase uma porta-balcão. Olha aqui, segunda suíte, o armário, o vaso sanitário, banho, bem bacana. E vamos lá conhecer a suíte master, que ela é linda, espaçosa. Olha aí, o master tem esse closet aqui na entrada. Aqui temos o banheiro, dá uma olhada no banheiro. Bem, muito gostoso, banheiro com hidro, olha aí, espelhão, bancada, 2 pias, muito armário, os proprietários privilegiaram bastante aqui os armários, espaço para o seu banho gostoso. E vamos lá conhecer o quarto. Espelho enorme aqui de corpo inteiro, olha que show. E aqui é o espaço da sua cama,
Ainda cabe muita coisa aqui, porque é grande, viu? Olha aí, janela, a outra janela. Dá uma olhada, pra você ter uma ideia da dimensão do quarto. Quarto ótimo. Agora vamos lá conhecer a parte íntima. Se precisar fazer até um outro dormitório, você até consegue transformar esse espaço num outro dormitório. Dá mais uma paquerada nessa sala, que ela é simplesmente linda. E os 4 degraus, 5 na verdade. A casa é toda varandada, dá uma olhada. Espaço de varanda ali, acesso da garagem. Aqui a parte de cima, ó. Acesso da garagem, jardim super formado, a casa toda a estrutura, olha aqui espessura dessas madeiras, as vigas aí no telhado, lindo demais. Vamos ali conhecer o charme desse jardim, a área gourmet dela, a parte da churrasqueira que integra aqui com a cozinha, churrasqueira carvão. Olha aqui, piso todo em mosaico, lindo, com tijolo. Lá tem dispensa, tem... Vamos lá, já vou mostrar a cozinha para vocês. Mais uma olhada aqui, mais varanda, as primaveras. Jardim super bonito. Olha aí, aqui temos uma integração da área externa ali para o serviço da casa. Jardim, dá uma olhada a altura dessas palmeiras, que lindas. E esse visual dessa piscina, que é simplesmente lindo. Piscina azulzinha, maravilhosa, olha isso, as orquídeas também soltando aqui suas flores. É isso, meus amigos, vamos lá conhecer a cozinha, parte do serviço da casa, uma bela de uma piscina, linda, tudo muito charmoso nessa casa. Pegar uma vista aqui lateral, você ter ideia dessa arquitetura, você já viu aí pelos vídeos do drone, você tem uma ideia do tamanho desse quintal, espaço para a criançada brincar aqui à vontade. Lá aquele acesso direto para o lazer. E lá vamos lá conhecer a cozinha, espaço para você pendurar sua rede aqui também não falta. Olha que casa linda, gostosa, aconchegante. Detalhe do piso, um tijolo com mosaico, armário, estilo armário da casa da avó, linda. Uma dispensa bem espaçosa, olha aí. Insolação muito boa, espaço para o seu fogão, área de serviço bem espaçosa. Olha aí. Aqui nós temos um outro quartinho de apoio. Quarto que vem para o acesso de serviço. Olha lá, ali é o acesso de serviço da casa, espaço para casinha de gás. Olha, casa muito especial, muito bonita. Aqui nós temos mais uma dependência para um colaborador, um quarto. Quer montar um outro office? Pode montar. Um detalhe do piso. Os detalhes foram muito caprichosos, a casa ficou inteira rústica, linda. Então, de parabéns, as portas todas muito charmosas. É isso, meus amigos. Se gostou dessa casa, entre em contato comigo. Essa casa está para venda e locação. Vai vender ou alugar rápido essa casa, porque ela é linda, tem um charme todo especial. São poucas casas à venda nesse perfil, nesse estilo, aqui em Ribeirão Preto. Próximo vídeo.